Bom final aí! E aí, motor, tudo bem? Thank you.
motorista, beleza? E aí, motor, tudo bom? Opa, tudo bom?
Obrigado. Olha, pra frente, motora. Vai descer. Como vai você, motorista? Tudo bem? Qual foi, motorista? Quer matar todo mundo?
E aí, motor, tudo bom? Vai descer! Para no próximo aí para mim, por favor. Toma cuidado aí, ó. Vai descer! Valeu, motor, é nóis. Vai descer, motorista.